Eu vou passar meu Instagram, daí você solicita lá que daí eu sigo pela... Eu avalio pela notificação, pode pá? Fecha comentário. Já seguiu? Deixa eu ver. Não seguiu não. Ah, seguiu sim. Seguiu sim, tô moscando. Aqui. O Tucano Crio. Já olha lá o Chuck Bros. Vou dar 9. Pamela Melho. Do Job. Vou dar 9 também. Deixa eu ver o dessa Eu Gomes, esse aí que ela tá mandando faz tempo. Eu nem respondi, coitado. Eu underline Gomes R. Lidiane Gomes, o nome? Lidiane Gomes de Oliveira. Vamos ver. São Pedro. Eu tenho uma tia que mora em São Pedro. Todo mês eu vou pra aí. Todo mês. Infelizmente. Vamos ver se todo... Aham. Dá 10. Dei 10 aí, dei Johnny. Tá. Unha do Corinthians. Underline. BH. Irata. Bianca Irata? É o seu? Esse daqui ou... Cat B? É Bianca Irata? Vou olhar aqui, vou olhar o story de hoje. Busco o A6. Ó, eu vou falar a mesma coisa que eu falei pra outra menina, mas é a minha opinião. Também não vale de porra nenhuma. Só falo por falar. Eu acho estranho quem posta, tipo, muita foto sua no mesmo story. Eu acho estranho. Não tô falando que tá feio. Só tô falando que eu acho estranho. E aí, a Alana, minha parceira? Eu acho estranho. Mas eu vou dar 9 também, tá? Eu não falo do meu porque o meu Instagram é uma merda. Então, putz. Ah, não. Eu falei porque, assim, é minha opinião, tá ligado? Eu não tenho que ficar falando, não tenho que ficar falando. Mas... falei. Mas falei.